Bom dia, terceiro ano. Como que vocês estão? Tudo bem? Tudo certinho? Preparados para mais uma aula? Então, hoje é terça-feira, dia 7 de julho de 2020, e daremos início agora à nossa revisão do primeiro bimestre de História. Para isso, peço que vocês prestem bastante atenção. Separem os materiais necessários para a aula de hoje. Nós vamos usar o caderno depois da exposição da aula através dos slides. Nós iremos responder algumas perguntinhas no nosso caderno de história, certo? Então, você também pode deixar aí perto de você a sua apostila volume 1, a apostila do primeiro bimestre, certo? Então, vão chegando aí, vão enviando o nome para a chamada, para que vocês possam estar ganhando presença aqui e também ganhando conhecimento, relembrando os conteúdos estudados em história no volume 1 da nossa apostila. Vamos então para o início. Em história, no primeiro bimestre, nossa apostila trouxe dois capítulos. O primeiro capítulo é esse que chama-se Cidades no Tempo e no Espaço. O que é que nós estudamos nesse capítulo 1? Nesse capítulo nós estudamos como eram algumas cidades e alguns povoados do passado. Vimos também como surgiram e que características fazem parte das cidades na atualidade. E também nós podemos fazer a comparação, né, das características do campo e da cidade, certo? Aqui, então, nós temos na página 4 da nossa apostila essa seção Diga Aí. Nessa seção, na questão número 1, pede o seguinte: observe esta reprodução de uma obra de George Bellows. Na letra A, perguntou: o que o artista buscou representar nessa obra? Assinale a resposta correta. O que ele quis representar com esta obra? Ele quis representar uma plantação. Ele quis representar uma cidade ou ele quis representar uma casa? Nós fizemos já essa atividade na nossa apostila e aqui a resposta certa é: o artista, através dessa obra, ele quis representar uma cidade, não é mesmo? Então, quais são as características que aparecem aqui? Quais são os elementos que aparecem aqui que nos faz chegar à conclusão de que nessa obra Bellows quis representar uma cidade? Quais são os elementos que nos faz ter certeza disso? A quantidade de pessoas, né, que são muitas pessoas. Além disso, nós temos também muitas construções, muitos prédios, né? E também temos o quê? Se nós observarmos com bastante atenção, nós vamos ver que também tem uma placa de sinalização, tem uma placa de, na verdade, não de sinalização, placa de propaganda. E todas essas características são de cidades, né? Por isso nós marcamos a opção uma cidade. Vamos adiante. Aqui no próximo slide, nós vamos começar a falar, a estudar sobre as cidades no passado. Todas as vezes que se fala
em povoados, em cidades do passado, que se fala em moradias, em pessoas do passado, a primeira coisa que vem à nossa imagem é o quê? Os homens da caverna, não é mesmo? Então, mas como será que tudo isso começou? As cidades que temos na atualidade são bem diferentes das cidades que existiam no passado, não é mesmo? Então, vamos ler para recordar então como tudo isso teve início. Quando falamos em cidades, podemos pensar em lugares como o local que foi representado pelo artista George Bellows, aquela imagem que analisamos no slide anterior. Apesar de ele retratar uma cidade do passado, esse local é muito parecido com as cidades da atualidade. Por quê? Há prédios altos, né? Transportes de vários tipos, iluminação elétrica e propagandas. Não foram cavernas, olha só. Com o passar do tempo, esses grupos construíram cabanas com galhos e peles de animais. Então, quais foram os primeiros materiais utilizados na construção das primeiras moradias? Os homens, inicialmente, moraram em cavernas, né? E depois eles passaram a construir suas próprias moradias utilizando galhos e peles de animais. Conforme os povoamentos humanos foram crescendo, foi preciso construir moradias mais resistentes, que eram feitas de pedra. Então, vamos relembrar. Primeiro as pessoas moraram em cavernas. Depois passaram a construir suas moradias, né? As cabanas feitas de galhos e peles de animais. E depois as casas passaram a ser feitas de pedras. Dessa forma, elas passaram a ser mais resistentes. Ontem, na aula de geografia, nós estudamos que os nômades, né? Que são as pessoas que mudam de lugar constantemente, eles não tinham moradia fixa e por isso eles não se preocupavam em fazer moradias com materiais muito resistentes. Mas com o passar do tempo, quando os humanos descobriram a técnica da agricultura, né? Porque os nômades, eles sobreviviam através da caça, da pesca, do extrativismo, porque eles coletavam da natureza frutos, sementes, raízes, tudo que era possível para se alimentar e sobreviver. Quando acabava o alimento naquele local onde eles estavam, eles mudavam para outro local. Mas depois foi descoberta então a técnica da agricultura e com isso os homens passaram a estabelecer moradias fixas, né? E passaram então a usar materiais mais resistentes como as pedras. E hoje, quais são os materiais que geralmente as pessoas utilizam para construir suas moradias? Geralmente, nas moradias, os materiais que são utilizados são o quê? Areia, pedra, cimento, tijolos, telha, madeira, vidro, né? São inúmeros tipos de materiais que são utilizados na construção das moradias na atualidade. Vamos então para o próximo slide. Olha só, aqui nós temos então as imagens que vêm ilustrar o que lemos lá no slide anterior. Nós vimos que primeiro as pessoas moraram em cavernas. Depois, elas passaram a construir suas moradias utilizando dois recursos da natureza, que eram o quê? Galhos e pele de animais. Vejam essas imagens. E depois, com o desenvolvimento, com o crescimento desses povoados, as pessoas passaram a utilizar pedras para construir as suas moradias. Por isso que a numeração aqui ficou 1, 2 e 3, né? Já está na sequência. Então, aqui nós já vimos os três tipos de moradias, né? Que tiveram início
quando as pessoas perceberam a necessidade de buscar um abrigo, de buscar um lugar para se proteger da chuva, para se proteger do frio, se proteger do sol. Então, eles foram em busca primeiro das cavernas, depois tiveram a ideia de utilizar os recursos que a natureza lhes oferecia e assim construíram as primeiras moradias com galhos e peles de animais, e depois se desenvolveram mais ainda e passaram a utilizar pedras. Vamos então para o próximo slide. Agora nós vamos falar sobre o surgimento das cidades, que nós vimos ali no início sobre o início dos povoados, né? Tiveram então inicialmente os povoados e depois, através dos povoados, surgiram as primeiras cidades. Vocês que nesse momento acompanhem a aula só através dos slides, não vão na apostila ainda, porque aqui nós fizemos um apanhado dos conteúdos mais relevantes que são possíveis de cair nas avaliações diagnósticas que vocês farão. Então, não tem assim uma sequência de página para que eu possa falar, agora é página tal, agora página tal, porque isso vai acabar tirando o foco de vocês da aula. Eu peço que vocês acompanhem a aula aqui comigo através dos slides. Aí, na hora da realização da atividade, sim, você pode retomar os conteúdos lá na sua apostila. Combinado? Então, vamos ver sobre o surgimento das cidades. Como surgiram as cidades do passado? As pessoas escolhiam diferentes lugares para construir suas casas, mas com algo em comum. O que será? Que lugares eram esses? O que havia em comum entre eles? Com certeza são perguntas que nós já fizemos para nós mesmos ou para outras pessoas, né? Então, vamos descobrir juntos que lugares eram esses que eram escolhidos pelas pessoas, para que elas pudessem então construir as suas casas. Antigamente havia apenas pequenos povoados, às margens de rios. As pessoas usavam pedras, barro, água e vegetais para construir suas moradias nesses locais. Vocês perceberam que aqui já aparecem outros materiais? Olha só. Nós vimos lá nas páginas anteriores, nos slides anteriores, nós vimos que o primeiro material que os humanos utilizaram para construir suas moradias foram galhos e pele de animais. Depois eles passaram a utilizar pedras. Agora, no surgimento das primeiras cidades, as pessoas já passaram a utilizar mais materiais. Além das pedras, passaram a utilizar também barro, água e vegetais, certo? Depois, outras pessoas chegaram e, aos poucos, esses povoados formaram as cidades. Aqui nós temos uma informação bem legal e importante, olha só. No Egito, por exemplo, as cidades foram fundadas perto do rio Nilo para conseguir sobreviver no deserto. E aqui tem um mapa que mostra então a nossa localização, né? Aqui estamos nós, o Brasil, e aqui está o Egito. E então, no Egito, as primeiras cidades foram surgindo às margens do rio Nilo, para que dessa forma as pessoas, os animais, conseguissem sobreviver no deserto, ok? Depois nós temos aqui uma outra imagem que também é do mesmo local, né? Lá do Egito. Olha só, a escolha do lugar para fundar uma cidade dependia da disponibilidade de alguns recursos. Quais eram esses recursos?
consumo e terras para criar animais e plantar. Então, aqui nós já vimos que as pessoas já haviam descoberto a agricultura, né? Então, por esse motivo, eles buscavam esses requisitos. Para construir suas moradias, eles observavam bem se o local tinha tudo isso. Se o local tinha terra suficiente para criação de animais e se tinha também terras férteis para o plantio, para a agricultura e, claro, se tinha água, né? Porque a água era importante não só para a sobrevivência das pessoas, mas também para a sobrevivência dos animais e para a irrigação do plantio. Aqui nós temos o templo construído na ilha de Filas, às margens do rio Nilo, no Egito. Agora, nesse próximo slide, nós vamos começar a falar sobre a diferença entre campo e cidade. Ontem, na aula de geografia, nós falamos bastante sobre esse assunto, né? E hoje, em história, nós vamos também dar continuidade falando sobre esse assunto. Quais são as características de cada um desses espaços? Então, inicialmente, diferenciamos o campo da cidade por meio das paisagens e das atividades que são realizadas em cada um desses lugares. Então, aqui, observando a imagem, nós já conseguimos identificar o que é o campo, né? Porque aqui aparece o que, pessoal, que nos ajuda a chegar à conclusão de que essa imagem aqui é do campo. Aqui aparece muita área verde, plantação, criação de animais, e tudo isso nós sabemos que são características do campo, né? Do espaço rural. Então, olha o que diz aqui. No campo, as residências estão próximas das paisagens naturais, das plantações e da criação de animais, certo? Então, aqui nós vimos a imagem e um textinho que fala sobre as características do campo. No próximo slide, vamos observar a imagem e um textinho que traz informação sobre a cidade. Olha só, quais são os elementos que aparecem agora nesta imagem? Totalmente diferente daquela imagem anterior, não é? Nessa daqui, nós podemos ver elementos culturais. Nessa daqui, há o predomínio de quê? Elementos naturais, né? Muitos elementos naturais. Temos aqui árvore, plantação, temos aqui um lindo céu e tudo isso são elementos que surgiram espontaneamente na natureza. Nessa outra imagem, nós já vemos o predomínio, quer dizer, a maior quantidade, a existência de elementos culturais. Olha só, aqui nós temos construções, temos aqui a sinalização de trânsito, veículos, né? E tudo isso daí são características do espaço urbano, da cidade. Olha o que diz o texto. Diferentemente disso, nas cidades as casas estão próximas umas das outras. Há ruas asfaltadas, muitos carros, edifícios e praças. Também há maior circulação de pessoas nas cidades do que no campo. Então, aqui nós já podemos ver a diferença entre campo e cidade. Aqui no capítulo 2, nós vamos começar a relembrar sobre as cidades e suas histórias, ok? Lá no capítulo 1, nós estudamos sobre o surgimento das primeiras cidades, dos primeiros povoados que deram origem ao surgimento das cidades como conhecemos hoje, né? Aqui no capítulo 2, nós vamos falar sobre as cidades e suas histórias. Nesse capítulo, foi aquele que vocês tiveram a oportunidade de pesquisar o nome da sua rua, o nome do seu bairro, pesquisar por que sua rua e seu bairro recebeu esse nome,
foi quando você realmente teve uma oportunidade de pesquisar e conhecer melhor o espaço onde você vive, certo? Então aqui, olha o que, nós vimos no capítulo 2. Você, no caso, estudou que cada nome de cidade tem uma história e uma origem. Você também pesquisou como sua cidade foi formada e a origem do nome dela. Também aprendemos sobre seus monumentos e a importância desses monumentos serem preservados. Aqui nós temos duas imagens de cidades brasileiras. Essa primeira é de Recife, no estado do Pernambuco. E essa segunda imagem é de Gramado, no estado do Rio Grande do Sul, certo? Vejam que as duas cidades são lindas, mas têm características bem diferentes. Lembram que vimos isso também na aula de ontem, que nós estudamos que os municípios, né, geralmente eles são formados pelo espaço urbano e rural, mas que eles têm suas características que o diferencia um do outro. E aqui, através dessas imagens, nós podemos ver isso, né? São lindas cidades, mas cada uma tem suas características próprias. Agora, nós iremos falar sobre os diferentes espaços das cidades. Vou só tomar uma aguinha e já volto. Bem, aqui então, nós temos, agora falando sobre os diferentes espaços nas cidades. Nós vamos ver agora que nas cidades existem espaços que são públicos, que são aqueles que pertencem a toda a população, qualquer pessoa pode ir naquele lugar, frequentar aquele lugar, e ele é mantido pelos governos. E vamos ver que existem espaços que são privados, que só as pessoas convidadas, pessoas autorizadas podem entrar, porque esses espaços têm um dono, né? Então vamos ver a diferença entre esses espaços. Nas cidades existem espaços públicos destinados ao uso de todos e espaços privados ou particulares, nós podemos chamá-los das duas formas, ou privados ou particulares, tá? Que são propriedades de alguém ou de alguma entidade e para os quais é preciso ter permissão, autorização para entrar. Aqui como exemplo, nós temos uma residência. Na nossa casa, na nossa moradia, só pode entrar as pessoas que nós autorizarmos, as pessoas que nós convidarmos, não é mesmo? Então, olha só o que diz aqui. O carteiro, né, esse profissional que trabalha nos correios, que entrega encomendas, entrega correspondências. Então, diz assim, o carteiro precisa se identificar para entregar correspondências aos destinatários nas residências. Então, ele está aqui tocando a campainha para que a dona dessa residência possa... verificar quem está tocando a campainha e ele vai então entregar a correspondência ou a encomenda para ela, né, que é a dona ou que é a que mora nessa residência. Aqui nós temos agora outro exemplo. Aqui dessa vez nós vamos ver uma biblioteca pública que chama-se Mário de Andrade, que está localizada lá em São Paulo. E aqui diz o quê? As bibliotecas públicas são locais onde há diversos livros para pesquisar. Também é possível emprestá-los para lê-los em casa, certo? Então, um exemplo de espaço público que tem em algumas cidades é a biblioteca pública. E aqui nós temos outro exemplo de espaço público.
que é uma praça pública em Sena Madureira, no Acre. E aqui diz: adultos e crianças se reúnem em espaços públicos como praças para fazer exercícios físicos, conversar ou brincar. Aqui nós já temos outra imagem que mostra Cine Brasília, a história de Brasília em cartões postais, postal número 25 do Distrito Federal, foto de 2010. E aqui diz assim: os espaços públicos também estão relacionados à história e à cultura da cidade e de seus habitantes, como as estações ferroviárias e rodoviárias, aeroportos, parques, praças, teatros e cinemas são exemplos disso. Esse é o caso do Cine Brasília, que foi inaugurado em 22 de abril de 1960. O Cine Brasília é um lugar de encontro e diversão para muita gente. Atualmente, nele acontece o Festival de Brasília do Cinema Brasileiro, certo? Agora que nós já relembramos como surgiram os primeiros povoados que deram origem às cidades, que nós já vimos sobre espaços públicos e privados, nós já vimos também que os espaços públicos estão relacionados à história e à cultura da cidade onde ele está inserido. Agora nós vamos relembrar sobre os grupos que ocupam os espaços urbanos. Aqui nós temos então uma imagem que mostra uma criança brincando em uma fonte na cidade de Kiev, na Ucrânia, certo? E o que no textinho vai trazer a seguinte informação: as pessoas se movimentam pela cidade, indo para a escola, para o trabalho, frequentando o cinema, o teatro, os museus, as praças e outros locais. Então, as pessoas se deslocam na cidade por diversos motivos, né? Atualmente, por conta da pandemia, existem alguns locais que estão fechados para evitar aglomerações. Mas, geralmente, as pessoas que moram em uma cidade, elas podem frequentar diversos espaços. Esses espaços, como nós vimos, eles podem ser públicos ou podem ser privados. E aqui, como exemplo, cita a escola, o trabalho, cita o cinema, né? O cinema, o teatro, o museu e praças que são locais de lazer, né? Onde as pessoas costumam ir em seus momentos de lazer, para se divertir com seus amigos e familiares. E aqui diz o que é mais no segundo parágrafo: existem famílias que habitam a cidade há várias gerações, ou seja, já estão estabelecidas nela há muito tempo e puderam formar um lar, amigos e vínculos de trabalho. Em outros casos, há indivíduos que chegaram recentemente à cidade procurando uma vida diferente do lugar de onde vieram. Então, aqui, por exemplo, Luiz Eduardo é um exemplo de cidade que constantemente chegam pessoas vindas de outras localizações, pessoas vindas de outros estados e até de outros países, vêm para a nossa cidade em busca de melhores condições de vida, melhores oportunidades, né? Para que tenha uma vida melhor. Então, aqui no nosso município, se nós formos procurar, tem os dois casos. Existem famílias que já moram aqui há muitos anos, que já estão aqui há várias gerações, mas também tem pessoas que chegaram há pouco tempo, certo? De todo modo, as cidades estão sempre se modificando, em grande parte por causa das atividades realizadas pelas pessoas que vivem ou viveram nelas. Então, não é só as paisagens que se transformam, que mudam com o passar do tempo, mas as cidades também, elas mudam a depender das pessoas, dos habitantes que moram na cidade. Por quê?
Quando uma pessoa vem para uma cidade e ela vem com o objetivo de abrir um tipo de prestação de serviço que não existia, abrir uma empresa que seja diferente de todas aquelas outras que já existiam na cidade, então tudo isso daí vai estar caracterizando mudanças nessas cidades que estão sempre se modificando. E aqui diz que uma das causas dessas mudanças são as atividades realizadas pelas pessoas que moram ou moraram nessa cidade. Aqui agora, nós vamos falar sobre um assunto também importantíssimo, que é sobre o patrimônio histórico. Nós vamos ver então, aqui o título é Meu, Seu, Nosso Patrimônio Histórico. Por serem importantes para conhecer o passado, alguns espaços precisam ser cuidados e preservados a fim de que sua história possa ser contada para as gerações futuras. Esses espaços são considerados patrimônios mundiais ou nacionais. No Brasil, existem muitos lugares que são preservados como patrimônio por causa de suas histórias. Os patrimônios podem ser construções ou monumentos, como o Teatro José de Alencar, em Fortaleza, no Ceará, que é esse lindo teatro que aparece aqui nessa imagem. Teatro José de Alencar, considerado Patrimônio Histórico Nacional em 1964. Também podem ser ruas, bairros, cidades, como a cidade de Ouro Preto, localizada lá em Minas Gerais, certo? Aqui nós temos então uma vista parcial da cidade de Ouro Preto em Minas Gerais, considerada Patrimônio Cultural da Humanidade desde 1980. Então aqui nós temos dois exemplos de patrimônio, patrimônio histórico, né? Nós tivemos primeiro o Teatro José de Alencar e agora a cidade de Ouro Preto. E assim nós chegamos ao fim da retomada dos nossos conteúdos de história. Deixe-me ver quanto tempo temos, que nós vamos fazer uma tarefa. Tá, então, nós vamos iniciar nossa tarefa. Nós temos ainda alguns minutos para o intervalo. Deixa só eu verificar aqui se é isso mesmo. Não, na verdade é hora do nosso intervalo. Então, chegou a hora então de levantar um pouquinho, se movimentar, comer algum lanchinho e retornar para que nós possamos fazer então uma tarefa sobre os conteúdos que nós acabamos de relembrar. Combinado? Então, 10 minutos de intervalo e daqui a pouco então nós voltaremos para fazer nossa atividade. Até já!
Estamos de volta e agora então quero desejar um excelente dia para todos vocês que estão aí ligadinhos nos acompanhando na aula de história de hoje, ok? Então, um bom dia bem especial para Alana, para Enzo, Guilherme, João Victor, Lavínia, Manu e para Neve. E para todos aqueles que estão aí também acompanhando nossa aula, mas que por algum motivo não conseguiu enviar o seu nome para a chamada, tá bom? Então, beijo e obrigada a vocês pela companhia. Continuem aí conosco. Nós iremos agora, então, começar a nossa revisão no caderno. Nós vamos responder algumas perguntinhas sobre o conteúdo que nós relembramos agora no início da nossa aula, tá? Então, peguem o caderno, abram em História. É aquele caderno que é dividido em três disciplinas, né? A primeira é Ciências, depois vem História e, por último, Geografia. Então, abram em História e vamos copiar. Primeira pergunta: quais foram os primeiros materiais utilizados para construir as moradias no passado? Aí vocês vão deixar três linhas. Aí vamos para a letra B.
Então, qual é a importância da moradia para as pessoas? Por que é importante ter uma moradia? E a letra B, que materiais podem ser usados na construção das moradias atualmente? Aí vocês vão, então, a letra A, escrever os materiais usados na construção das moradias no passado. Na letra B, os materiais usados na construção das moradias atualmente. Na letra C, a importância da moradia para as pessoas. Aí vocês vão copiar, responder, eu vou corrigir e depois nós vamos copiar mais algumas questões. Quem tiver dificuldade para copiar as perguntas, pode pedir auxílio para quem está em casa, sim, para adiantar, né? Porque como daqui a pouco a nossa aula chega ao fim, então quem precisar de ajuda, pode pedir ajuda, sim, tá bom?
Gostaria de pedir que quem for terminando de copiar e responder, vai avisando para que possamos saber a hora de fazer a correção e até mesmo de apagar o quadro, tá? Então, por favor, terminou de copiar e de responder, nos avise, tá? Obrigada. A internet caiu aqui, então foi rapidinho, já estamos de volta, tá? Então, por favor, quem for terminando de copiar e responder as perguntinhas que estão no quadro, nos avise para que possamos fazer a correção e colocar as demais questões que faltam.
Bem, meus amores, vamos então fazer a correção. Aqui na letra A, a pergunta foi: quais foram os primeiros materiais utilizados para construir as moradias no passado? Então, nós vimos que as primeiras moradias mesmo foram construídas com galhos e peles de animais. E depois nós vimos também, lá na página, deixa eu ver bem certinho para falar para vocês. Depois nós vimos na página 7, quando falou do surgimento das cidades, aí falou também que as pessoas começaram a utilizar pedra, barro, água e vegetais para construir as suas moradias. Então, nós vamos escrever esses materiais na letra A. Então, nós vamos colocar galhos, pele de animais, barro, pedras, água e vegetais. Tá? Então a resposta completa fica essa. Não precisa estar bem nessa ordem, mas é importante que vocês coloquem todos esses materiais, tá bom? Galhos, pele de animais, barro, pedras, água e vegetais. Aí na letra B, que materiais podem ser usados na construção das moradias atualmente? O que é que nós podemos usar na construção das nossas casas, das nossas residências? Nós utilizamos cimento, telhas, vidro, areia, brita, pedras, tijolos, né? E esse etc. significa que tem outros materiais também que vocês podem ter lembrado e citado aí na resposta de vocês, tá bom? Então, aqui são alguns exemplos. E qual é a importância da moradia para as pessoas? Por que é importante as pessoas ter uma moradia? Lá no início da aula, eu cheguei a falar que os homens da caverna começaram a perceber a necessidade de buscar um local de abrigo para se proteger de quê? Do sol, da chuva, dos ventos, do frio, né? Então, a moradia ela é importante para tudo isso, porque geralmente é um lugar que nos transmite segurança, né? Conforto. Então, as moradias são importantes para as pessoas. Se você colocou de outra forma, não tem problema, é resposta pessoal, tá? Então, aqui é uma sugestão. São importantes para abrigar as pessoas da chuva, do frio, do sol, dos ventos, né? Então, as moradias são importantes para todos nós. Então, terminem aí a correção, que eu vou já apagando ali esse primeiro lado para colocar mais algumas questões.
nem estou terminando aqui de corrigir a letra C, deixe duas linhas em branco ou uma linha, só para deixar o caderno mais organizadinho, e vamos copiar a próxima questão. Vejam só, as próximas perguntas agora sobre espaço público e privado. Na letra D, vocês vão responder o que é um espaço público e escrevam alguns exemplos. E na E, o que são espaços privados? Aí vocês vão escrever também alguns exemplos de espaços privados, tá?
A aula ainda não acabou, pessoal. A aula termina 9h30. E como nós estamos em semana de revisão, não tem prova de filosofia lá no Positivo e nem no SPE. Então, nós vamos priorizar hoje história, tá? Então, por isso que a aula continua história. Nós vamos ainda corrigir essas duas questões que faltam. E ainda tem mais duas perguntinhas para serem copiadas e respondidas, tá? Então, eu peço a vocês que forem concluindo de copiar e responder, que nos avise para que eu possa colocar as duas questões que faltam, tá bom?
dia, Valentina. Você acabou de chegar, então, beijinho para você, tá bom, meu amor? Vamos, então, agora corrigir as letras D e E, pessoal. Nós vimos, então, na aula de hoje, as diferenças entre espaços públicos e privados, não foi isso? O Enzo enviou ali no chat a resposta dele para a pergunta da letra C. Está correta, tá, Enzo? Muito bem, isso mesmo. Então, nós vamos agora corrigir as letras D e E. Nós vamos primeiro dizer o que é um espaço público e vamos escrever alguns exemplos. A resposta para essas perguntas está na página 17 da apostila de vocês, tá? Então, olha só. Aqui na página 17 diz que espaços públicos são aqueles destinados ao uso de todos, né? De todas as pessoas. É aquele espaço destinado ao uso de todos. Por quê? Como eu falei durante a aula, o espaço público é aquele que pertence a toda a população, apesar dele ser mantido pelos governos, né? Então, exemplos. Podemos colocar praças. A prefeitura, existem escolas também que são públicas, vários exemplos, coloquei aqui apenas alguns, tá? Praças, prefeitura, escolas públicas, posto de saúde, são alguns exemplos de espaços públicos que podem ser frequentados por todas as pessoas. E agora, na letra E, nós vamos escrever a resposta para essa perguntinha. O que são os espaços privados? E vamos escrever também alguns exemplos. Os espaços privados, que também podem ser chamados espaços particulares, são aqueles que pertencem a alguém ou a alguma entidade, a alguma empresa, né? São propriedades de alguém ou alguma empresa ou entidade. Vamos escrever alguns exemplos. Nós podemos citar residências, comércios, apartamentos, dentre outros exemplos, tá? Então, aqui citamos três: as residências, os comércios e os apartamentos. Thank you.
Vou apagar aqui esse segundo lado para ir colocando as duas últimas questões para quem já terminar aqui a correção, já ir copiando as últimas questões. Vamos então para a letra F. Após a letra E, deixe uma ou duas linhas em branco para copiar a letra F, tá bom? Então, a última pergunta. Aqui na penúltima, vocês vão responder o seguinte. De acordo com o que você estudou, onde os antigos povos preferiam fundar cidades? Nós vimos que eles escolhiam determinados locais. O que é que tinha que ter nesses locais? Eles não construíam, eles não fundavam as cidades em qualquer local. Eles observavam alguns requisitos para isso. O que, que era observado? O que era necessário ter para que eles fundassem, então, a cidade? E na letra G, quais são as principais características do campo e da cidade? Aí, então, vocês vão procurar na apostila, tem todas as respostas. Aí, respondam, por favor, e vão enviando o que vocês concluíram, o registro da pergunta e a resposta também, tá bom? Por favor.
deixa eu esclarecer uma dúvida com relação às provas, antes de fazermos aqui a correção das últimas questões. Vejam só, meus amores, as provas são avaliações diagnósticas, ou seja, que é para ver como que vocês estão em relação aos conteúdos que foram vistos, né, no primeiro bimestre. Por isso que nós estamos revendo essa semana tudo aquilo que foi estudado na apostila 1. E não é aqui na escola, vocês vão fazer a prova em casa mesmo. Por quê? É no positivo 1, igual vocês fizeram os trabalhinhos. Por isso que nós liberamos os trabalhos, para vocês irem se acostumando a mexer no positivo 1, quem ainda não tinha realizado nenhum trabalho, nenhuma atividade no positivo 1, porque as avaliações serão naquele formato, bem parecido com o que vocês fizeram nos trabalhos, certo? Então, como que vai ser? Vocês vão acessar o SPE. Todas essas revisões que estão sendo vistas aqui nas lives comigo, vocês também podem ver no SPE, porque lá no SPE o Positivo também disponibilizou as revisões do volume 1, tá bom? Então, quem quiser pode assistir também no SPE as revisões. E as provinhas, então, vocês vão entrar no SPE, sexta-feira, as provas estarão já liberadas. Sexta, sábado, domingo e segunda, tá? Então, vai ser do dia 10 até o dia 13, as provas estarão disponíveis para serem realizadas. Aí, vocês entram no SPE. Quando clicar lá no SPE, vai abrir uma janela pedindo login e a senha do Positivo 1. Aí vocês vão digitar aquele login e senha do Positivo 1, aí vai abrir a página das avaliações, aí vocês poderão realizar as avaliações, tá bom? Então as avaliações não serão feitas aqui na escola, vai ser tudo na internet, tudo online. Vamos então corrigir a questão F e a questão G. Aqui na questão F. De acordo com o que você estudou, onde os antigos povos preferiam fundar cidades? Então, o que eles observavam? Eles procuravam lugares com terrenos próprios para a agricultura, para o plantio ou próximos aos rios. Não foi isso que nós vimos? Então, vamos anotar. Então, em lugares com terrenos próprios para o plantio ou próximos a rios, certo? Então, agora, eu irei apagar aquele lado para que possamos, então, corrigir a letra G, que pergunta quais são as principais características do campo e da cidade. A resposta para essa pergunta vai estar nas páginas 10 e 11, que nós fizemos uma atividade bem semelhante a essa pergunta, tá bom? Então, eu vou começar aqui, mas depois eu vou finalizar desse outro lado. Primeiro, vamos falar as características do campo.
Então, aqui, as características do campo. Tem plantações, criação de animais, paisagens naturais, estrada de terra. As construções, né, as casas são bem longe, bem distantes umas das outras. Aí vou apagar aqui para colocar as características da cidade. Aí vocês podem deixar aqui uma ou duas linhas. Então, as características da cidade são essas. Tem prédios, ruas asfaltadas, fábricas, veículos, casas próximas umas das outras, tá? Se vocês colocaram outras características, não tem problema, porque com certeza vocês acertaram, porque vocês já sabem muito bem esse conteúdo, né? Que nós já vimos em geografia, já vimos em história, tá? Então aqui é resposta pessoal, cada um também pode responder com suas próprias palavras, certo? Então verifiquem aí se está tudo ok. Muito bem, Enzo, sua resposta está corretíssima, tá? Você respondeu lá a respeito da letra F, né? Que você colocou que dependia da disponibilidade de recursos, que era necessário ter o quê? Água para consumo, para a criação de animais e também ter terras para a realização do plantio e criação dos animais. Então, isso mesmo que nós vimos também durante nossa aula, certo? Então, parabéns pela resposta e pela participação. Obrigada. Vou me despedindo de vocês. Já até passei um pouquinho do nosso horário, mas não tem problema, estamos numa semana diferente, né? Semana de revisão, retomada de conteúdos. Então, quero agradecer a todos vocês pela presença, pela colaboração. Beijos, fiquem com Deus e até amanhã. Amanhã nós teremos aula de língua portuguesa. E quem não fez ainda aquela tarefa de geografia que foi enviada ontem no grupo, realize, porque durante as aulas dessa semana nós faremos a correção das atividades enviadas, certo? Então hoje nós já fizemos e corrigimos a de história. Aí quinta-feira nós vamos corrigir aquelas folhinhas de matemática e provavelmente sexta-feira nós faremos a correção da folhinha de geografia. Combinado assim? Então, por hoje é só. Tchau, tchau e até amanhã.